vermelho, está vermelho, está vermelho. Então, espera. O que é que anda a puxar aqui para a O caminho é por aqui? Não, o caminho pode ir ou por aqui ou por ali. Pode ir direito ao fogo. Eu posso ficar a segurar. Então eu fico a segurar. Ficar a segurar que eu também ficar aqui. O que é que assim fica aqui esta cimento? Pronto, lá para guardar o... É para lixar é o alto. Se eu estiver aqui embaixo, não tem que ir logo ao outro. E eu estou para lá para cima, já não consigo ir ali. Tem que ir lá. E eles vão estar à espera que eu esteja ali. Vai fazer assim. Tu vais para um lado e eu vou para o outro. É que é mais fácil para ti. Enquanto tu ficas aqui a Estou aqui fazer, pelos tens pedreiros. logo ali umas coisas que podes esconder assim no fogo. Yeah. Correto? Acho que é melhor assim. Eu depois tenho que ir deste lado, vai assim. Vai, dá sinal. Bora! Olha, já está ali alguém. Dois ali, dois do lado da Sónia. Um de cima, um do teu lado. Só vou de cima que o protejo. Arthur, protege-me que eu vou lá batê-la. Está a disparar, protege. Cuidado, o Nani. Vai lá acima, responde, espera 3 minutos. Deixa estar. Eu. Vem onde? Hã? Quem é que morreu? Cuidado! Sónia, preciso de ti. Está o Nani atrás da casa. Oh, Arthur! Arthur, dispara para fugir. Arthur, dispara porque eu fujo. Dispara que eu fujo. Também eu.
vocês vão indo. Eu vou atrás, vou tentar passar. Não, vais tu e o Tudo. É? O Tudo e vais cá. Eu também estou a cuidar atrás a guardar. Tu? Espaço. És tu? É. Vai, dá! Segura a partida. Assim eu vou tentar arriscar lá ir abaixo, é? Agora vê lá depois. Está ali, está ali, está ali, está ali, está ali. Tá, ó, uma. Porquê? Vai, continua! Continua! Vai lá abaixo e vem, continua! Oh Mónia, sério! Vai lá abaixo e vem! Sónia, preciso de ti! Vai lá abaixo à casa e vem! Preciso de ti! Calma, agora não quer nada! Preciso que dispares! Tentou! Já onde? Não é nada? Preciso que dispares para entrar! Calma! Vai, vai! Então, dois. Vai lá acima trocar. Sobre as minhas à carga. Falta-me a Sandra. Sónia, controla-me a Sandra. A Mónia está ali. Falta de passo. Já. Certeza onde? Eu ponto sempre para baixo.